E aí galera, tempinho de chuva aí, né? E eu tô tendo uma dificuldade aqui que essa bicicleta tá ficando mais parada, a Ojo 7.3, e não freia, o freio de trás não tá freando e barulheira, aquela buzinaço. Aí dei uma pesquisada no YouTube e achei um vídeo da Pedaleria, vou deixar ali na descrição, dando uma dica muito louca, mas como o cara manja, né, eu vou seguir a dica dele. Então, a dica dele é: enche de lama o disco e não tem medo não, enche de lama o disco, olha só. E agora vamos pedalar para ver o que vai dar. É louco, né? Mas o cara manja, vamos seguir a dica dele e vamos ver o que vai dar. Depois eu mostro aqui o resultado, tá? Até daqui a pouco. Vamos testar, vamos andar. Olha, parece que parou o barulho, hein? Vamos lavá-lo e como ele disse que tem que lavar. Então, fiz o processo ali, melhorou um pouquinho, mas não ficou 100%, eu acho que o disco está contaminado. Eu acho que deve ter dado algum problema na sangria na última vez que eu mandei fazer. E eu vi que ao redor ali da pinça tinha óleo. Fiz um pedal que tinha muita poeira e eu vi que ele grudou e tinha óleo. Então provavelmente esse óleo deve ter infiltrado na pastilha e também no disco. Então não está freando bem ainda. Só aquilo ali não deve ter resolvido, porque aquilo ali é só para sentar a pastilha no disco, esse processo com a lama ali. E não é esse o meu problema. O meu problema é realmente a pastilha e o disco tá contaminado. Tem outros processos aí, né? Pode pesquisar na internet, tu vai ali e limpa bem o disco com água e sabão quente. E também pega as pastilhas e queima elas no fogo. E aí às vezes resolve, não é sempre, tá? Às vezes resolve, às vezes não. Mas outra dica é pegar a pastilha e queimar ela pra evaporar tudo quanto é óleo que tiver. Junto com a queima da pastilha, você lavar o disco, desinfectar bem o disco também, né? Eu vi que é só água e sabão e depois passar álcool, preferência etílico. Aí, depois de ter
descontaminado ali as pastilhas e lavado o disco. Fazendo um testezinho aqui. E aparentemente deve ter resolvido. Vamos fazer o teste aqui, vamos ver. Vamos dar uma freadinha. Tá fria? É? Era a pastilha contaminada mesmo. Aquela primeira dicasinha lá da lama meio que tirou a cristalização que a pastilha já tinha. Ajudou, mas não resolveu. O que resolveu foi realmente queimar as pastilhas para evaporar todo o óleo e lavar o disco. Então tá, fechou, deu certo. Agora é só pedalar. Falou, rapaziada.